Hoje a gente tá na loja 368. Eles estão com um problema aqui, ó. Quando você liga essas luminárias, o disjuntor desarma. A gente colocou o aparelho pra medir. Tá dando 30 amperes. Ele vai desarmar já, porque esse disjuntor é de 20. Tá, então 34. A gente vai ter que achar o problema. Nós vamos abrir esses ramais, ó, já desarmou, tá vendo? Nós vamos abrir os ramais para ver onde que tá com essa corrente de 34. Já abrimos esse, não está, vamos agora pro segundo. Achamos o problema, ó. Tem um fio desencapado, ó, encostando no perfil, ó. A gente achou, tava nessa luminária, entre essa e essa, tá? Tinha um fio desencapado encostando no perfil.